Olá, olá, olá! Eu sou a Bruxa Léo e vou contar a história do Antônio, que tem 9 anos de idade, quase 10. Nasceu no dia 12 de abril de 2018. Seus pais, Léo e Sheila, gostam de ver o filho alegre e feliz. E para isso, conversam muito com ele, educando com amor e carinho. Esse menino de sorriso largo adora filmes de super-heróis. Sua cor preferida é verde-limão. Seus amigos são Miguel, é o primo querido, tipo mentor, Rian, Tiago, Davi, Luca e Laura. E com eles brinca de pique-pega, de futebol, quando não inventa uma brincadeira nova. Já leu diversas vezes O Diário de um Banana. Enfim, Antônio, depois de um dia cheio de atividades, cansado, dá boa noite para os pais e vai para a cama. Começa a dormir profundamente e, entre uma respiração e outra, vê um espelho grande bem na sua frente. E, sem pestanejar, resolve atravessá-lo. Agora, já do outro lado, sente que seu corpo está mudado, coberto de pelos, menos nas mãos e pés. Seu nariz também mudou, e ele está se sentindo muito forte. Não está mais na casa confortável dos pais, e sim numa floresta incrível, com muitos sons misturados. Tem pássaros que cantam músicas diferentes, borboletas coloridas por toda parte. O cheiro daquela montanha alta é maravilhoso. Agora ele entende que se transformou num gorila enorme e o chamam de Tonhão, o gorila. Como líder, tem a responsabilidade de cuidar dos outros gorilas que ali estão, principalmente das fêmeas e dos bebês. Está sempre com todos os sentidos em alerta, mesmo quando dorme. Apesar de só ter 1,60 m de altura, é capaz de correr bem rápido. Os gorilas, assim como as crianças, também brincam. E o pega-pega é a brincadeira predileta deles. Tonhão parece distraído e feliz, quebrando um fruto com um pedaço de pedra em cima de uma outra pedra maior. O sol está muito quente e o nosso gorila para tudo ao sentir o cheiro de perigo. Avisa o grupo com gritos e pulos para que eles fujam rapidamente, subindo em árvores ou sumindo de vista. Nesse momento, vemos um leopardo se aproximando. E o leopardo é o inimigo mortal dos gorilas. E nosso herói preferia, nesse momento, acordar e ser de novo Antônio. Mas já que não pode, os sonhos são assim. Se prepara com um galho grosso na mão. É aí, nesse momento de tensão, que lembra da simpatia da Alice que lhe ensinaram e que era assim: jure com os dedos cruzados, dê 3 pulinhos, derrame uma lágrima e diga: árvore maravilhosa, do pensamento bonito, da floresta encantada, me ajude a proteger minha família, que esse segredo será só meu, só seu, só nosso. Nisso, um raio aparece no céu sem mais nem menos, assustando o terrível leopardo, que se afasta dali correndo. Antônio acorda muito suado, com a mãe perguntando por que ele está tão aflito. E ele confessa que o seu sonho foi divertido, bom, mas perigoso. E está com muita vontade de comer sushi. Léo e Sheila dão uma gargalhada gostosa.
E prometem que pedirão sushi do restaurante favorito deles para o almoço. Sou a bruxa Léo e tenho certeza que Antônio ou Tonhão vai ser um sucesso quando crescer. Quem sabe um youtuber. Bye bye. Bye bye.